Menino, se bali, e papi? Se cabali, mamere. E papi, tamere. Ambo. E vai no surco, pai. Ah, bom. E eu. E não fica nem nada de dizer, não estou só queimando com dar culpa com você andando para a escola. Para ser homem, precisa de escola. De... escola, que pecador. Bucas! Bucas! Sim. O falecido. Meta tu remera. Bucas! E vem os mamis que tem ninho. Bucas! Que a mona está dita, não lhe toco só que a mona com daco, porque você não está para a escola. Que a mona, mas eu não gosto de sombra, babá. Foda-se. Que a mona está com uma peca, não gosto de sombra. Não gosto de sombra, que não cura, não, bro. Ah, bro, eu sei, one day, amigo, bom. One day, uma fui fora de minha casa. Está bom, babá. O homem inglês em baixo coro. O homem inglês não. Burro baca. Bem, só. E não sou porra. Não, já. Não, a mim não vai, você. Vai, pô. Eu tomo aqui moeda com fingola. Já, não tomo. Na mesa. Não tomo. Vai com calma, não usa na caminha. Agora não virou no papel, eu vi. Vai, que te deu uma proteção. Oh, sim, vou na juventude, como é? Oh, Deus. Correndo. Oh, vida, sim. Então, se que é filho de Marie com o Mari? Está por lá. Menino, não fuma, não toco, com Santo Antônio, tudo, socorro. Não chega a cor de cima, amigos, não explica. Acabei de ir, eu já ia cara, falando, nem mantenha, ainda reclama. Quem gosta ali? Hey, menino capuridana assim conosco, na fuma yamba. Na. Yo, vai ajuda. E como? Então, mami, dira panzinho, bucas. Yo, ali, ele não estreia no elevador. Não fala, tá, então, eu cusa. E tá vazio. Hey! Como fala aqui? Como fala aqui? Gente, vizinho, eu camiste pra roubinha. Mãe? Sim. Mari? Sim. O filho? Mãe, que tu